se morto no conforto de que ficou refém. Quando sua mulher quis viver com a família, o pelião transformou-se em peça de mobília. Eterno desempregado, comendo do que há, atleta bem colocado nos desportos de sofá. Respira só por vício, tem pulmões de alcatrão. Sente que o ar que inspira é bom. Parado, e à espera do que acontecer. Chega o sogro contente.